Essa malinha. Outro do lado aí? Ah, tá ali. Milena, maravilha, maravilha. I want to buy it. I want to buy it. I want to buy it. Beleza aí, beleza aí. Agora eu vou ajudar muito especial para vocês. Já! Apresentação. Fala, Guilherme! Já! Se eu fosse você, eu voltava pra mim de novo. Sei que estou aqui pra te pedir perdão. Cabeça doida, coração. Desejo pegando fogo. Não tem direito a hora e o que fazer. Eu não entendo uma palavra só pra te dizer. Ai, se eu fosse você, eu voltava pra mim de novo. Uma coisa que diz cada um, a casa mais pra ser melhorada. O meu olhar vai dar uma festa. A hora que você chegar. E uma coisa que diz cada um, a casa mais pra ser melhorada. Sou eu.
vivenciar essa loucura. Thank you.